Louvamos a Deus nesta noite tão magnífica. Juliana e Lucas adentram esse cerimonial na presença de Deus, das testemunhas e dos demais presentes, para solenizarmos diante do Todo-Poderoso esta união. Nós vamos ler a palavra do Senhor no livro de Gênesis, capítulo 2, e o versículo 23, que diz assim: disse o homem: esta é agora osso dos meus ossos e carne da minha carne. Ela será chamada mulher, pois do homem foi tomada. Podeis assentar, quem estiver de pé. Juliana e Lucas, dia 21 de dezembro de 2013, marca uma história na vida de vocês. Uma história que vocês começam hoje, uma nova etapa na vida de vocês, de um caminhar juntos, de um viver juntos. Nós sabemos que o casamento é uma instituição de Deus. Deus que instituiu o primeiro matrimônio, quando Deus vê o homem só lá no jardim, a coroa da criação de Deus, ele era responsável por todos os animais, por dar nome a todos os animais. Mas Deus, ele se preocupa com Adão ali no Éden, vendo a sua solidão. Eu glorifico a Deus, que Deus tem um cuidado todo especial com o ser humano. Mesmo que muitas vezes o homem não entenda isso, mas Deus tem um projeto na vida de cada um ser humano. E Deus, olhando a situação do primeiro homem ali naquele jardim, ele falou: não é bom que o homem esteja só, far-lhe-ei uma companheira para que esteja ao seu lado. A Bíblia diz que Deus faz com que Adão caia em um sono profundo. E naquele momento de sono, Deus tira uma das suas costelas, tira do seu lado aquela que seria a sua companheira. Diz a palavra do Senhor que quando ele desperta do sono, ele se depara com o presente de Deus na sua frente. Deus colocando aquela linda mulher ao seu lado. E agora ele fala: essa é o osso dos meus ossos, essa é a carne da minha carne. Ela será chamada mulher, porque do homem foi tirada. Lucas, a Juliana é o presente de Deus na sua vida. Juliana, o Lucas é o presente de Deus na sua vida. Vocês escolheram. Você escolheu o Lucas, Juliana. O Lucas escolheu você para viverem juntos, para em todas as circunstâncias da vida vocês estarem juntos, seja na pobreza, seja na riqueza, seja na saúde, seja na enfermidade, caminhem juntos, louvem a Deus juntos. Hoje nós estamos vivendo a época em que o divórcio está em uma crescente, e as pessoas casam, se não der certo, divorciam. Mas dentro do conceito bíblico, e eu entendo assim, o servo do Senhor, o jovem, ele tem que orar, pedir orientação a Deus antes do casamento, para que o Senhor direcione
aquele, aquela que será o cônjuge para toda a vida. Por certo, Lucas orou. Por certo, Juliana orou. Para chegarem neste momento, para juntos no altar, dizer um sim diante de todos os presentes. Eu quero dizer que o casamento não é um mar de rosas, não. Casamento tem os seus obstáculos. Assim como nós colhemos as flores são lindas, mas as flores, para se colher, muitas vezes se ferem dos espinhos. E é uma pergunta que as pessoas fazem: como eu ser feliz no casamento? Como eu vou manter o meu casamento diante dos anos, ele não vir a deteriorar, não vir a ser destruído diante das situações, não naufragar diante dos embargos da vida? A Bíblia nos dá conselho. A primeira coisa é servir ao Senhor, é ter momentos juntos com o Senhor, momentos de oração, momentos de reflexão juntos diante do Senhor. O lar de vocês ser um pedaço dos céus, o lar de vocês, a graça de Deus abundar no lar de vocês, na vida de vocês. Que este amor que os traz aqui no altar, que vocês cultivem este amor dia a dia. É assim que acontece com a planta. Ela pequena, quando ela é bem adubada, ela vai crescendo, formando raízes, se fortificando. E assim é o casamento. Nutrem este amor. Vivam este amor em intensidade. Não deixa que os embaraços da vida venham apagar a chama desse amor. Lutem por este amor. Lutem por esse ideal a dois. O que não pode faltar no relacionamento é a fidelidade. A fidelidade de um para com o outro. Seja fiel. Até porque, em primeiro plano, nós somos fiéis ao Senhor, não é? E ser fiel ao seu cônjuge, ser fiel ao seu parceiro, à sua parceira. O interessante e importante é, e quando a Juliana sair, o Lucas pode ter consciência tranquila de que ela está indo, mas ela é fiel a ele. Da mesma forma, a Juliana sabe que o Lucas sai, mas que ela está tranquila porque, além de ser fiel a Deus, ele é fiel a Juliana. Outra coisa que não pode faltar no relacionamento é diálogo franco e aberto. Não deixe que os problemas minem o relacionamento de vocês e vocês fiquem parados, deixando acontecer. Parem, sentem, conversem. Tenha um diálogo franco e aberto para manter a união, para manter a chama do amor. Que não pode faltar também no relacionamento. É a palavra tão bonita de ser expressada, mas tão difícil de ser colocada em ação. É o perdão. Perdão. Aprender a pedir perdão, aprender a perdoar, são virtudes que precisam ser marcadas no relacionamento a dois. Amém? Deus abençoe a vida de vocês. Que vocês possam ser exemplo para aqueles que são solteiros aqui e que querem se casar. Que eles possam se espelhar na vida de vocês. Falar: eu quero casar, mas manter o meu casamento com o de Lucas e Juliana. Quero casar dessa forma. Que Deus abençoe a vida de vocês. Sejam fiéis ao Senhor. Sejam sinceros um ao outro. A palavra de Deus diz, Paulo falando à igreja em Éfeso, aos irmãos
de Éfeso, no capítulo 5, ele fala para os homens: vós maridos, amai as vossas mulheres, assim como Cristo amou a igreja e se entregou por ela. Ame a Juliana, Lucas. E ele fala para a mulher também, e o Senhor está falando para você hoje, Juliana: seja submissa ao Lucas. Seja submissa ao Lucas. Seja submissa ao Lucas. Da forma que a igreja submissa a Cristo, seja submissa a ele. Não é uma submissão por imposição. Lucas, ame-a, que ela vai aprender a ser submissa a ti, por amor. Amém? Deus abençoe Cristo Jesus. Eu queria que você desse as mãos, olhasse um para o outro. Glorificado o nome de Jesus Cristo. Sua legítima esposa, para viver com ela conforme que foi ordenado por Deus na santa instituição do casamento? Sim. Promete amá-la, honrá-la, consolá-la e protegê-la na enfermidade ou na saúde, na prosperidade ou na adversidade, e manter-se fiel a ela enquanto os dois viverem? Juliana, você promete diante de Deus e destas testemunhas receber Lucas como seu legítimo esposo, para viver com ele conforme que foi ordenado por Deus na santa instituição do casamento? Promete amá-lo, honrá-lo, respeitá-lo, ajudá-lo e cuidar dele na enfermidade ou na saúde, na prosperidade ou na adversidade, e manter-se fiel a ele enquanto os dois viverem? Diante da manifestação de ambos em viverem juntos, em serem fiéis ao Senhor, unidos no Senhor, vivendo uma vida um para o outro e ambos para Deus, como ministro do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, eu vos declaro casados, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Nós vamos para a cerimônia das alianças deste momento. Essas alianças, elas foram confeccionadas com ouro. Ouro é o metal nobre, símbolo do amor. Por que símbolo do amor? Porque o ouro não perde a sua propriedade, mesmo sendo levado ao fogo. Não deixa de ser ouro. Que o amor de
Lucas e de Juliana, mesmo sendo provado no fogo da adversidade da vida, que possa continuar sendo ouro, como este ouro, sendo vocês sendo unidos, lutando juntos e vencendo juntos, em o nome de Jesus. Amém? Boa noite. Para a gente chegar até aqui, só a gente sabe o que a gente passou, o que a gente sofreu, quantas lágrimas a gente derramou, quantas orações a gente levou para Deus, quantos inimigos a gente teve que superar, mas o Senhor foi fiel em todas as situações e isso me deixou muito alegre, porque para a gente chegar aqui nesse altar foi uma história de luta, mas também hoje está sendo escrito uma história de vitória aqui, e eu fico muito feliz porque a minha felicidade está em você, está em Deus. Deus fez você para mim, eu tenho certeza disso. E é com você que eu quero construir um pedacinho do céu aqui na terra. Eu quero que você seja pai dos seus filhos. Eu quero que você seja um carequinho barrigudo. Eu vou te amar para sempre, porque eu sei que o que vem de Deus vem para sempre. Meu amor, minha vida, meu tudo. Bom, realmente, todos que estão mais presentes em nossas vidas sabem o que a gente passou para estar aqui, para conseguir tudo isso. Mas o que me deixa mais feliz, mais maravilhado, é que de tudo que a gente passou, tudo Deus nos ensinou algo. Tudo Deus nos preparou para o nosso casamento ser perfeito. Nossa estrada de namorado, de noivo, de amigos, de namorado, de noivo, foi para que nosso casamento seja perfeito e seja duradouro. Para todos sempre, eu te amo. Pai, no nome de nosso Senhor Jesus Cristo, nós abençoamos, Senhor, a vida deste jovem casal. Senhor, continua abençoando em tudo, abrindo portas, Senhor, em tudo. Senhor, meu Deus, que essa nova vida que se inicia possa ser uma vida de bênção, Senhor. Que o trabalhar do Teu Espírito esteja, Senhor, continuamente na vida deles. Senhor, do Seu lar, Senhor, que seja um pedacinho dos céus, como a Tua filha falou, Senhor, que ela quer isso. Que a Tua glória seja derramada, Senhor, na vida deste casal. E que o Teu nome venha a ser glorificado em tudo, Senhor, e por tudo. No nome de Jesus. Amém. Que o que Deus uniu, que o homem não venha separar.
abençoe e os guarde. O Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre vocês e tenha misericórdia de vocês. O Senhor sobre vocês levante o seu rosto e lhes dê a paz.